combate ao furto de energia. Polícia Civil e Neoenergia fazem operação conjunta em 4 pontos comerciais no Recanto das Emas. E aqui no meu telão, é no telão? É, no telão, sim senhor. Eu converso com o delegado Fernando Fernandes. Delegado, muito boa noite, seja bem-vindo ao nosso Cidade. Como é que foi essa ação conjunta com a Neoenergia? Boa noite, Henrique Chaves. Boa noite a todos que nos assistem pela Record Brasília. Operação Energia Legal. Combate, Henrique, ao furto de energia em estabelecimentos comerciais. Fomos provocados pela Neoenergia há alguns dias atrás, denunciando alguns endereços comerciais, onde foi constatada uma baixa muito abrupta, muito acentuada no consumo de energia. A Neoenergia fez um primeiro levantamento técnico e confirmou essa grande suspeita do famoso gato de energia, nos procurou então e hoje à tarde deflagramos essa operação juntamente com técnicos da Neoenergia, bem como com os nossos peritos do Instituto Criminalística. Até o momento, 4 locais foram visitados e periciados e todos eles constatou-se algum tipo de irregularidade. A mais comum no relógio que estava registrando apenas 1/3 do consumo. Motivo pelo qual os relógios, todos eles digitais, foram substituídos e encaminhados ao Instituto de Criminalística, onde serão submetidos a exame pericial. E caso se confirme, então, a suspeita desse furto de energia, essas empresas, além da multa que pagarão à empresa Neoenergia, os proprietários ainda responderão criminalmente pelo crime de furto qualificado, cuja pena prevista é de 2 a 8 anos de reclusão. E me diga uma coisa, delegado, há o risco da loja ser fechada ou não? A princípio, não, mas sim multada. Essa multa é baseada no consumo que deixou de ser aferido e pode ser multiplicado por até 36 meses, ou seja, até 3 anos atrás, desde o momento em que se constatou, então, esse furto, esse desvio de energia. Delegado, eu fico aqui pensando, na hora que o senhor chega com os seus agentes ao lado da Neoenergia, com seus técnicos comprovando que há o chamado gato, o que o gerente da loja, ou mesmo o dono dessa loja, diz pra vocês? Eles confessam o crime ou dizem, ô delegado, não é nada disso não, não é nada que o senhor está pensando? Como é que é isso na prática, hein? Na prática, é sempre a segunda hipótese que você acabou de falar, que não se trata de um crime, que não se trata de um gato, de um desvio de energia, que a maioria deles, 90%, acreditam essa queda abrupta no consumo em algum defeito no relógio. Antigamente, nós que estamos mais tempo aqui na área policial, eu e você daí cobrindo reportagens, o gato era feito com a fiação por trás dos relógios, o que facilitava até o trabalho da Polícia Civil para o eventual flagrante. Hoje, como os relógios são digitais e modernos, o crime também se modernizou e esse tipo de desvio é feito por dentro do relógio, o que dificulta para a Polícia Civil essa prestação, ou melhor, essa conclusão de que há um gato de energia, e por essa razão esses relógios acabam sendo encaminhados então para o Instituto de Criminalística com apoio de técnicos da Neoenergia, Henrique. Delegado, dessa vez o senhor foi provocado pela Neoenergia, não é? Mas aí na sua região, o senhor tem tido muita reclamação desse problema do chamado gato, o furto de energia, não? Sim, Henrique, especialmente em áreas comerciais. Motivo pelo qual nós também fazemos constantemente essas visitas aos estabelecimentos, com técnicos da Neoenergia, com técnicos também do Instituto Criminalista, nossos peritos, né, para constatar se há ou não crime. Algumas vezes, realmente, há algum defeito na aparelhagem, o que é constatado imediatamente pela Neoenergia, e o relógio, então, é substituído. Mas, na grande maioria, há sim o desvio de energia, o famoso gato de energia. Delegado, o senhor já falou, mas vale o reforço para quem está ligando agora na Record, nessa grande audiência do nosso programa. Porque furtar energia é crime, é crime. E o delegado mais uma vez vai falar qual é a pena para quem furta energia
Não é só no recanto, não. Em qualquer lugar desse mundão de Deus. Tá bom? Pois não, delegado. Isso mesmo, Henrique. É sempre bom lembrar. Muitas vezes a pessoa na sua residência, no seu comércio, acha que vai fazer um gatinho, que não é nada demais, diminui um pouco a conta. Algumas pessoas oferecem o serviço. Lembrando que essa prática, ela é tipificada no Código Penal como furto qualificado, cuja pena prevista varia de 2 a 8 anos de reclusão em regime fechado. Bem, delegado, posso imaginar que com o apoio da Neo Energia, esse tipo de ação vai continuar, não é? Se eles acionarem o senhor mais uma vez, para mais 4 lojas, mais 5, mais 10, sei lá eu, quantas na sua região, o senhor vai estar ao lado deles fazendo esse trabalho. Exatamente, Henrique. Nós já temos aqui uma programação semanal, porque além do Recanto das Emas, a nossa delegacia também cobre a região administrativa de Água Quente. Então já temos as nossas denúncias, mais as denúncias da Neo Energia, e firmamos então essa parceria em harmonia de pelo menos a cada semana ou a cada 10 dias visitarmos alguns locais a fim de combater esse crime, porque no final quem acaba pagando são os outros consumidores e os demais contribuintes que não tem nada a ver com isso. Ô Matheus, bate palmas para a Polícia Civil do Distrito Federal, bate palmas para a Neo Energia nessa ação importante de fiscalização, contando com o apoio, não poderia ser diferente, da Polícia Civil do DF. Delegado, grande abraço, Fernando Fernandes, ao vivaço no Cidade.